Bom dia. Bom dia, pessoal, tudo bem? Então é com muita honra, muito orgulho, muita satisfação, muita alegria que a gente conta com a presença da nossa convidada, que já estava para vir essa faculdade há um tempo, é um desejo antigo de contar com a participação de eu vir aqui numa conversa ainda mais próxima, né, fisicamente, com não só o curso de jornalismo, né, Elvira, mas também com audiovisual, que é um tema muito relacionado ao que a gente vai ouvir daqui a pouco, mesmo com a publicidade e com a comunicação organizacional. Então, para falar hoje sobre o livro Antenas da Floresta, Saga das TVs da Amazônia, mas não só sobre esse livro, até porque tem uma experiência bastante intensa com reportagens em vários veículos e com cobertura da estrutura do poder no Brasil, coincidentemente tema também da nossa data de hoje, eu queria pedir uma salva de palmas para Elvira Lobato. Obrigada. Realmente, há muitos anos eu vinha alimentando essa vontade de vir aqui ao UNB. Eu conversei durante muitos anos com professores daqui, porque eu acompanhei radiodifusão pela Folha de São Paulo, de 1992, 93 até 2011, e esse é um tema que as universidades acompanham, né, que desperta muito interesse. Então, para mim é uma alegria estar aqui hoje e poder falar para vocês não só sobre esse livro, que foi um grande mergulho profissional, o mais longo mergulho profissional da minha carreira, mas também falar um pouco para vocês dos conhecimentos que eu acumulei nesses 39 anos de reportagem. Eu tenho 64 anos e exerci a profissão por 39, foram 39 anos unicamente como repórter, que eu devo ser um dos poucos repórteres que só foi repórter na vida, e fui 27 anos da Folha de São Paulo. Desses 27 anos, a maioria deles, eu fiz parte de um núcleo de repórteres ligados à direção da redação, que a gente fazia mais reportagens de fôlego, reportagens investigativas. E, a partir de 92, eu me especializei em telecomunicações e em radiodifusão na Folha, mas não fiquei só nisso. Eu fazia outras matérias, mas era um foco ali de permanente estudo e acompanhamento meu. Esse livro é o resultado dessa experiência acumulada. Começa por causa dessa experiência acumulada. Então, ao acompanhar a radiodifusão, para acompanhar, você tem que conhecer em profundidade a legislação daquele setor. E aí eu sabia que na Amazônia tinha um regime jurídico diferenciado para a radiodifusão. Só isso. Que sabia que tinha que vinha de uma medida, de uma portaria que foi editada em 1978, mas que só veio a ser regulamentada em 1980, acho que 89, foi no governo Sarney, mas não se tinha informação. O que dizia essa portaria? Que dentro da Amazônia legal, as repetidoras, as retransmissoras de televisão, poderiam gerar conteúdo, até 3 horas por dia de conteúdo local, e poderiam inserir não só programação local, como publicidade local. Fora da Amazônia, primeiro para entender por que tem esse regime especial, a radiodifusão, as televisões, ela tem o seguinte tratamento, tem dois tipos de outorga. Uma é a concessão da televisão, é para a geradora de televisão. Então, você está falando da Globo, do SBT, que ela tem uma concessão, que é por 15 anos, renováveis por iguais períodos. A Constituição estabelece que tem que ser maioria, tem que ser controle de capital nacional, tem que ser brasileiros natos ou naturalizados há mais de 10 anos. As concessões têm que ser aprovadas no Congresso Nacional, isso desde a Constituinte de 88. A renovação é a mesma coisa. Para você caçar uma concessão de televisão é um processo muito ultra complicado, depende de uma maioria de voto na Câmara e no Senado, acho que é 2/3 dos votos. Então, isso é a legislação que trata das geradoras. Fora as geradoras, você tem as repetidoras, que são, na grande parte do território nacional, fora da Amazônia Legal, é simplesmente uma antena com um equipamento, um retransmissor lá, e que vai repetir aquele sinal. Ela recebe do satélite ou por micro-ondas e repete naquela área naquela localidade. Dentro da Amazônia, por causa desse tratamento jurídico diferenciado, a coisa muda. Cada repetidora, cada retransmissora ou repetidora, ela virou uma microemissora de televisão. Ela passou, então, a gerar um conteúdo que 3 horas é muito tempo de conteúdo local.
Se vocês forem analisar o conteúdo local produzido por uma afiliada Globo em Recife ou em Brasília, é muito menos do que isso. Por exemplo, na cidade de Palmas, eles geram, em geral, 32 minutos por dia de programação local. Então, 3 horas é um mundo. Então, essas pequenas retransmissoras da Amazônia, essa legislação específica, ela criou um universo de microtelevisões, que ninguém sabia que existia. Eu não sabia, os profissionais do setor fora dessa região não sabiam. Eu conversei até com gente que é da direção da Globo, que dizia eu não sabia disso. Ninguém sabia, o governo não sabia, ninguém prestava atenção. Porque nosso olhar estava focado apenas nas grandes metrópoles. Nós não víamos o que acontece fora dos estados mais desenvolvidos e fora das cidades desenvolvidas. O meu trabalho, então, começa o seguinte: eu tive essa desconfiança, ali deve existir pequenas televisões. Mas era apenas uma desconfiança, não tinha ninguém que pudesse me dar essa informação. Quando eu me aposento do jornalismo diário, em dezembro de 2011, eu passei 2 anos fazendo outras coisas, mas a Fundação Forme procura e pergunta se eu tinha um interesse em fazer algum estudo, que eles gostariam de me financiar em algum estudo sobre nessa área. E eu falei, olha, tem um assunto que eu queria muito estudar. Eu queria muito ver que é a situação da Amazônia Legal, que eu tenho certeza que acontece alguma coisa ali que nós não sabemos. Então, eles financiaram esse estudo e começou. Começa com uma empreitada fenomenal, porque eu tive que construir um banco de dados, já que no banco de dados do governo não tinha informação sobre essas retransmissoras. Você só encontra no sistema chamado Mosaico, da Anatel, o Siscom, o anterior, chamado Ciaco, a informação sobre os proprietários das geradoras de rádio ou de televisão. Das retransmissoras, não. Primeiro, fora da Amazônia, porque não faria sentido, já que elas são uma repetidora, mas na Amazônia faria sentido sim, porque elas são de fato emissoras de televisão. Mas não tinha importância, não era dada a elas essa importância. E eu fiz, então, o estudo. Primeiro, identifiquei nessa região que canais, pelo sistema do próprio governo, né, por localidade, por município, onde que tinha canal com licença de uso de radiofrequência, ou seja, que poderia estar no ar. Eu cheguei a 1.737 canais. Muitos pertencentes à mesma empresa, porque no sistema do governo aparece o nome do canal e o nome da entidade outorgada, que pode ser uma prefeitura, uma fundação, uma empresa. E eu fui, muitos estavam em nome das mesmas, sobretudo afiliadas do sistema das grandes geradoras. Mas havia uma grande infinidade de empresas independentes, e essa é que era o ponto desconhecido. E eu fiz, então, uma busca em cartórios, em juntas comerciais, em bancos de dados públicos, bancos de dados da Receita Federal, até fazer um banco de dados sobre quem eram os detentores daquelas outorgas, e separar por político, por igreja, pequenos empreendedores e grandes empresas. O quadro, em termos estatísticos, não chega a ter uma grande diferença do resto do Brasil, porque as igrejas têm uma força, uma presença muito grande na radiodifusão em todo o país, não é só na Amazônia. Os políticos têm, em grande parte do Brasil, se você for olhar a região norte, a região nordeste, várias partes do Brasil, você vai encontrar políticos, uma grande presença de políticos. O que havia de diferente, de único da Amazônia, era o microempreendedor. Esse você não vai encontrar fora da Amazônia. Na Amazônia, é mais fácil você conseguir um canal de televisão local, de uma retransmissora de televisão, do que uma rádio. Então, a televisão ela vai ser esse meio popular semelhante ao da rádio comunitária. E depois eu vou explicar por que é tão frequente, tão fácil ter uma televisão lá. Primeiro, porque foi bastante facilitada a partir de 2012. Era a gestão do Paulo Bernardo no Ministério das Comunicações, e ele cria uma política pública de radiodifusão. E nessa política pública, que era, na verdade, não visava a Amazônia, visava apenas organizar os controles do Ministério, que estava tudo defasado, ele diz o seguinte: cada cidade precisa ter pelo menos 3 opções de canal de televisão. Isso porque muitas vezes as empresas entravam com processos de pedido de licença de um canal, que levava anos e anos e anos, às vezes décadas, e o Ministério não se manifestava, então você tinha uma balbúrdia em termos de licenciamento de canal. Ele estabeleceu isso, olha, eles iam fazer uma fiscalização em todo o Brasil, então chegaram à conclusão, a cidade que tiver até três canais de televisão, mesmo que eles não estejam legalizados, o fiscal da Anatel não pode fechar. Ele tem que dar, ele dá esse
outorgado, 2 anos e meio, a partir da notificação, que também pode levar alguns anos a notificação chegar lá. Antes disso, se não tiver 3 canais de televisão licenciados devidamente, o fiscal da Anatel não pode fechar. Então, com isso, o que aconteceu? Proliferaram os canais novos na Amazônia. Na Amazônia, sobretudo, porque como elas podem gerar conteúdo local e vender anúncio, elas podem também se autossustentar, elas podem gerar dinheiro. Foi uma coisa que eu constatei naquela minha ida lá e que proliferou, explodiu o número de canais na Amazônia Legal. Bom, então, depois que eu fiz esse primeiro trabalho que eu fiz, foi publicado pela agência pública e o banco de dados foi entregue ao FRJ, que depois até colocou no sistema dela, com adaptações que eles fizeram segundo os critérios da universidade, que não eram exatamente os meus critérios, que eram mais jornalísticos. O Grupo Companhia das Letras me convidou para fazer um livro, e eu voltei. Então, eu tinha feito 2 expedições à Amazônia para essa, financiada pela Fundação FOR, e volto a fazer mais, voltar na região para fazer o livro. E tem até um dado curioso, porque nessas viagens, que você tem pouco dinheiro, tanto da Fundação FOR quanto da Companhia das Letras, o recurso era muito pequeno, então eu era tudo, eu era o motorista, eu filmava, eu entrevistava. Quando eu encontrei uma microtelevisão, eu disse assim, eu estou entendendo a sua realidade, porque é exatamente a minha. Isso faz a mesma coisa, é uma coisa que você... tem até um lado assim, meio perigoso, porque você vai percorrer o interior de alguns estados que... Você vai na cara e na coragem. E é também uma coisa fascinante. Essa viagem, para mim, eu já conhecia, tinha estado dezenas de vezes na Amazônia, pela minha trajetória, que era unicamente repórter, mas foi uma viagem completamente nova. Porque quando você vai para um jornal numa área dessa, você vai com um objetivo determinado, com um tempo muito curto, o seu foco é aquele, e você não vê mais nada, porque você tem que focar, senão você não traz o seu trabalho. E nessa viagem, não. Essa viagem foi uma descoberta. Eu até contei para ela que eu senti um pouco no Bye Bye Brasil. Cada local eu ia encontrando um Brasil que eu não conhecia, e me surpreendendo, e me fascinando também. O Brasil que eu vi nas televisões do Maranhão é um Brasil diferente daquele que eu vi no rico Mato Grosso, que eu vi no interior do Pará e de Tocantins. Antes de entrar no livro, eu vou dar para vocês uma pequena pala do que é o jornalismo. Ah, bom, só antes de mostrar aquilo ali. Então, o primeiro trabalho, eu estou focada muito na propriedade, sabe? Olha, existe esse fenômeno, os políticos têm tanto, os empresários têm tanto, e contava algumas histórias. Nesse livro, a coisa se inverte. Os proprietários viram os coadjuvantes. O foco vai ser... as televisões, o conteúdo que ela produz, o jornalista que faz... E tal, porque você vai encontrando situações que são muito surpreendentes. Foi em Bacabal, no interior do Maranhão. É uma cidade de 60 mil habitantes, 7 televisões locais. Cada televisão, cada político tem sua televisão. Então, você ali, esse jornalista que vai estar, que foi formado apenas na prática, esse jornalista não tem nenhuma qualificação além da prática, são raras as situações que eles têm alguns cursos de qualificação técnica. Mas, então, por exemplo, procedimentos elementares que nós temos que observar no jornalismo, que é o ouvir o outro lado, a imparcialidade, isso não existe. Cada um dá a sua versão do fato. Mas isso vai estar muito presente na política, na cobertura política, porque cada jornalista acaba sendo um cabo eleitoral do dono da sua televisão. Quando a televisão pertence a um político. Simultaneamente, paralelamente, você vê um outro fenômeno. Muitos jornalistas vão usar a sua presença, a sua experiência profissional como trampolim para entrar na carreira política. Mas, curiosamente, como são tantos, isso não é garantia de sucesso. Muitos tentaram, até acompanhei a última eleição municipal no interior do Maranhão, muitos tentam e, na verdade, tem visibilidade, mas não transfere automaticamente para voto. Ele ser conhecido não significa que o cara vai elegê-lo. Eu entrevistei um cara em Pedreiras, no Maranhão, um jornalista muito, muito interessante, chamado Corinto, que ele concorreu 6 vezes. Aquela era a 6ª vez e ele perdeu as 6 vezes. Ele disse assim, eu não consigo entender por que não votam em mim. Todo mundo me conhece, eu sou super conhecido. As pessoas, na avaliação dele, as pessoas não votavam nele porque tinham medo, receio de que ele deixasse a televisão. Então, vou mostrar para vocês aqui, só uma pequena... Deixa eu ver como eu vou fazer aqui. Como é que eu volto aqui?
Ó, eu vou mostrar. Eu vi centenas de vídeos de reportagem. Muitas eu estava no local. E eu fui selecionando para esse livro ter uma coesão. O livro vai muito a partir das histórias. E a história vai mostrando um retrato daquela sociedade. E para escolher as matérias e ter olhares diferentes, né? Claro, para não ser uma coisa repetida, porque a maior parte do conteúdo produzido nesse local é jornalismo policial, mas não pode ser todo sobre jornalismo policial, tinha que ser uma coisa que mostrasse uma coxa de retalhos daquela região. Então, essa aqui é um vídeo muito curioso que um apresentador me manda, que tem os apresentadores fazem de tudo, a concorrência é imensa. Você imagina uma cidade com 7 televisões e o horário nobre dessas televisões, então eu esqueci de falar, é o horário do almoço. É de 11 da manhã às 2 da tarde. Na hora que a pessoa está em casa, ela vai ligar, ela vai desligar, desconectar da programação que ela recebe do satélite, vai conectar na emissorazinha local para ver a programação local. Então, o cara, para chamar a atenção, ele faz de tudo. Muitos apresentadores dançam. Alguns cantam. Outros, tem algumas coisas muito bizarras. Esse aqui é um apresentador que até se candidatou a vereador e perdeu. Ele é de Lago da Pedra. Lago da Pedra, no interior do Maranhão. Olha só. Ele é um bom. Como é que vai fazer isso aqui? Como é que eu aumento aqui? Como é que eu aumento? Ah, lá. Mas esse cara fez uma matéria sensacional que eu cito no livro. Uma entrevista sensacional. Eu só citei isso aqui porque é uma curiosidade. Então, é um apresentador dançarino. Esse aqui é uma reportagem feita... Eduardo, o que te levou para esse mundo? Canaã dos Carajás. Ah, cara, tirando a parte. Ele entrevista uns presos que estavam sendo levados na caçamba para ir para a cadeia de Marabá. A falta de emprego, entendeu? A falta de pai também, de família para te dar um conselho. Influi muito na vida de quem entra para esse lado da vida, entendeu? Do crime. Você não teve pai? Não, não tive pai, não tive mãe. Fui criado a Deus dará, entendeu? Não tive oportunidade para ter um estudo, um trabalho, entendeu? Aí isso influenciou muito na vida que eu escolhi para mim, a vida que eu levo até hoje, entendeu? Eu não sei se depois, quando eu sair, eu vou ter a oportunidade que eu espero. Se eu tiver, tudo bem, vou abraçar, mas se eu não tiver, vou voltar a roubar de novo. Antes de você começar a praticar os crimes, de ser preso, você fazia o quê? Antes de roubar? Cara, não dá nem para te dizer, porque eu comecei a roubar, eu era bem, bem pequeno, eu tinha 11 anos de idade. Hoje você tá com quantos anos? 3. Você se arrepende de alguma coisa? Não, não me arrependo não, cara, porque a sociedade me fez ser o que eu sou. Se eu chegar na tua casa e te pedir um emprego, te pedir um prato de comida, tu vai me discriminar, ah, sai daqui, ladrão, sai daqui, mendigo, entendeu? A sociedade é que faz a gente ser o que a gente é. Então, vocês é que são culpados. Vocês é que são culpados da gente roubar, da gente matar. Você que é... Agora vou... Tem uma coisa curiosa. Também esse caso aqui era Canaã dos Carajás, mas no interior do Maranhão tem essa figura. Esse cara foi eleito vereador. Conhecido como repórter polícia. Fez um assalto aí, meu amigo velho. Pega a polícia, botou. Você é a Band, de Caxias, região dos Cocais. Ora, como é que não pega, boy, o meliante. Vamos conversar com ele aqui, saber qual foi a pancada, qual foi a lapada que ele deu. E aí, lapada, como é que tá? O que foi que aconteceu contigo, meu irmão? Pai, disseram que eu roubaram aí e tal, mas tô não mexi em nada de ninguém, não, tem? Meu irmão, e o que foi que tu viu que tu não passou? Tu comeu menos torta agora na Semana Santa? Comi foi galinha. Aí, caba rebom de galinha. E olha, vocês observam aqui que ele tá com um negocinho aqui. Eita, aqui é cola de sapateiro, é gasolina de avião. Cola de sapateiro. Olha, rapaz, o caba do cabicho. Olha o chinelo do caba velho, rapaz. Ela ramei esses pés, rapaz. Um caba velho ceboso desse. Não tinha se roubando, não. Tu. Qual time que tu torce? Qual time que tu torce? Que time é teu? Aí ainda tá com saliência, olha. Respeita o repórter polícia, maluco, olha. É o seguinte, tu responder a branca e tu tem menos advogado? Não, só vou falar só diante dele. Aí.
Que é advogado, um irubu desse, hein, rapaz? Um ladrão, pois é, gente. Tá aí preso e vai responder pela bronca dele. Vocês vão ver aí, rapaz novinho, rapaz, bom de criar vergonha, mas tá aí. Caiu no do crime, foi pego. Direto, o repórter é polícia. O repórter polícia, ele é um cara... O repórter polícia, ele é a maior a celebridade da emissora de televisão do ex-prefeito Paulo Marinho. O Paulo Marinho foi deputado federal, acho que em dois mandatos. A mulher dele, Márcia Marinho, foi prefeita e foi deputada federal. Caxias, a situação de Caxias, ela é muito simbólica, porque são dois grupos políticos que se revezam há décadas. A Márcia Marinho é médica e dona de hospital. O principal adversário, que era o Humberto Coutinho, que faleceu recentemente, que era presidente da Assembleia Legislativa do Maranhão, também médico, também dono de hospital. Os dois são donos de faculdade, os dois têm as televisões. Um retransmite a Band e o outro retransmite o SBT. Então, ali não existe nenhuma imparcialidade. Os dois grupos se atacam permanentemente. Quando na prefeitura anterior, o ex-prefeito era o Leonardo Coutinho, filho do Humberto Coutinho, sobrinho do Humberto Coutinho. O atual prefeito, atual vice-prefeito, é o filho do Paulo Marinho. Então, quando o Leonardo Coutinho mandava, a TV do Paulo Marinho, que é essa que tem o repórter polícia, toda a cobertura era só mostrar as mazelas da gestão. Agora que o prefeito é que o vice-prefeito é o filho do Paulo Marinho, é a TV da família Coutinho que ataca o tempo todo. Ela tem mais qualidade, profissionais melhor qualificados, mas o estilo do jornalismo é o mesmo. Então, é uma cobertura completamente parcial. Não há imparcialidade. Você está tratando com o bandido, com o inimigo o tempo todo. Tem uma outra... Nessas matérias, nessa cobertura das emissoras do interior da Amazônia, tem várias técnicas que são peculiares, que eu também demorei a aprender. Porque a gente chega com um olhar assim, primeiro, até atrás, por exemplo, é primeiro o nosso olhar, quando você chega e vê uma coisa diferente, estranha, você discrimina. Primeira coisa, você rejeita. Depois, à medida que você vai estudando e compreendendo, você compreende. Depois você entende. Depois você entende que aquilo ali e até admira que aquilo exista. Os jornalistas que eu entrevistei, como eu disse, dezenas, centenas, eu acho que eu fui em 4 estados, mas eu conversei com jornalistas de toda a Amazônia Legal. De toda. Então, foi uma varredura pelos 9 estados da Amazônia Legal. E o que eu vi? Essas microtelevisões, produzem conteúdo local que é visto apenas na localidade, ela tem muita peculiaridade, porque o público dela, todo mundo se conhece. Todo mundo conhece todo mundo. Você não está falando para alguém que você não é conhecido. Quando se trata de um crime, todo mundo conhecia o assassino e todo mundo conhecia o morto. E todo mundo tem uma opinião formada. Então, isso faz com que o jornalismo deles seja diferenciado. As matérias não podem ser matérias curtas de informação, são matérias enormes, são matérias que deem informações, que o cara, já que o cara é informação básica, todo mundo já sabe, ele tem que trazer, são matérias muito detalhadas. E outra coisa é a própria técnica, a música, o fundo musical, ele exerce um papel muito importante nessas coberturas, seja para dar emoção, então tem muito som as matérias. E essa aqui que eu vou mostrar... Ela mostra bem isso. É uma matéria bem interessante, de uma localidade chamada Pio 12, miserável, uma cidade paupérrima, cortada por uma rodovia. E tinha 2 televisões, uma do grupo do prefeito e a outra do grupo adversário. O prefeito consegue até fechar a televisão do grupo adversário, mas eles fazem uma matéria que é muito, muito interessante de ver. Olha, observe, você vê a questão da música... E da própria dinâmica dessa matéria. Ele é sobre as péssimas condições do hospital municipal. Em geral, tudo tem música. Tudo tem uma música de suspense, sabe?
acelera um pouquinho aqui. Ele vai entrevistar a lavadeira. Público municipal. Como é seu nome? Meridalva da Silva. A senhora é a lavandeira aqui do hospital? Lavandeira, 20 anos. O que está acontecendo? Não tem lavanderia, não tem um tanque para me lavar, que eu pedi faz muito tempo. Não tem um tanque? Não tem um tanque, o tanque é minha mão. Aqui no hospital? É. E o que mais? O que está que tá faltando aqui na lavanderia? A lavanderia. Isso aqui é essas bactérias que fica aqui, pega tudo em mim. E a buchinha, ó. Tá com isso aqui que eu tiro sangue, porque não tem um tanque. Ah, é? É. E a senhora é lavandeira concursada, é? Concursada. De 97 para cá, dá 18 anos. 18 anos? É, de 97. Que a senhora trabalha aqui. Eu trabalho aqui. O tanquinho que a senhora quer é para deixar a roupa de molho, é isso? É para tirar a catinga do sangue. Aqui eu tenho um lá em casa que eu ganhei de presente da minha filha, que só tem um salário, ela me deu de presente, dia da mãe, um tanquinho. E... é bom demais, é só R$400, 500, agora acho que agora está valendo R$500. Aí a goteira. O forro, né? Aí, ó, por ali assim, ó. Você aí quer... assim tudo tem goteira. Então isso aqui, a mulher fica aí nas nossas cabeças. Isso aqui é a lavanderia do hospital. Do hospital. Dona Meire, e tá faltando mais alguma outra coisa aqui na área da lavanderia? Tá faltando, sabe o quê? Sabão, o sabão é só a merreque, minha. Só a merreque. Tem que lavar, eu lavei hoje, deixei o outro pra lavar amanhã. O que é que eles dão? Só uma barra de sabão? É, só um pacote de sabão. Ah, pacote. Esse aqui é o sabão pra hoje? É, esse daí foi o de ontem. O meu eu já guardei. Ah, guardo que... pra me lavar amanhã. Porque não tem sabão. O sabão é regado. É regado. Tem que regar que é pra economizar tudo. Então, vocês veem o seguinte, que a televisão, apesar dela ter várias distorções, ela exerce uma função muito importante, porque ela é o veículo que vai mostrar as mazelas. Nem que o cara tenha interesse eleitoral por trás, mas a população se manifesta. E isso é inacreditável. Se não existisse a televisão, essa informação não seria veiculada. E a conclusão que eu... Um dos pontos assim, que me sensibilizou muito é o perfil do jornalista profissional. Porque você vai entrevistar um cara que fala tudo errado, que tem uma noção do jornalismo assim, primitiva, vamos dizer assim. Você, a primeira tendência é assim, o que esse cara está fazendo na frente da televisão? Aí depois você vai tirando a sua, vestindo a sandália da humildade, vai poder entender que aquilo é o Brasil, e que aquele é o jornalismo possível, e que o jornalismo formado nas grandes cidades, o jornalista não vai para lá, ele não vai, e quem vai exercer o jornalismo é aquele camarada, e que aquele camarada tem que ser respeitado pelo que ele está fazendo. Por exemplo, eles são muito alvos de agressões, esses jornalistas. Eu mesmo tinha uma filmagem que era um repórter apanhando de um segurança, de um vereador, e eles são caras muito mal remunerados. Tem jornalista que ganha salário mínimo, a maioria ganha salário mínimo, e aí faz uns bicos por fora, mas é um profissional... que a gente se surpreende muito com isso. Eu vi, por exemplo, no estado do Maranhão, tem um jornalista, depois que o Supremo declarou que não é necessário diploma de jornalismo, abriu também uma porta para esses profissionais se legalizarem. Mas a maioria deles não está nem aí. A maioria deles ignora sindicato. A maioria deles ignora diploma, necessidade de diploma. É uma realidade muito... do mundo. Mas em alguns estados surgiram algumas iniciativas de dar um diploma, viabilizar esse cara ter o teu diploma, não, ter o registro profissional. Então, no Maranhão, tem um jornalista que até ele é um repórter de vídeo da TV Mirante, que aparece sempre nos jornais da Globo, que agora também esqueci o nome dele, que ele criou um curso chamado um Instituto IBSEC, que dá cursos de 4 meses, sempre aos sábados, para o cara tirar um atestado de qualificação e lá conseguir o registro. E, gente, vocês não imaginam o que é formatura, solenidade de formatura nesse interior. Então, juntam jornalistas de vários municípios para ir assistir aquelas aulas, frequentar as aulas aos sábados. São caras que eles viajam 200 quilômetros para ir, 200 quilômetros para voltar.
na noite de sexta indo embora e depois no final de semana voltar para casa, para ter uma qualificação mínima, que é mínimo, mas já dá alguma qualificação, para o cara saber, por exemplo, que tem que ouvir o outro lado, isso é elementar. Ele, e o curso do IBSEC, pelo menos, chama atenção para isso. Nem sempre surte efeito, mas o cara já sabe, tenta, de alguma maneira, fazer. Mas as cerimônias de graduação, de diplomação, em geral, é na sede do country club, é na sede na igreja, e vai todo mundo, vai o prefeito, os vereadores, o padre, o pastor, vai todo mundo de beca, famílias, todo com a sua melhor roupa. É um momento de celebração, sabe? Eu vi jornalista de mais de 60 anos, até um me posou me mostrando a carteirinha dele agora, eu sou um cara legalizado. Você vai falar com a FENAGE ou com o sindicato de jornalistas, o sindicato não reconhece que é profissional. Diz, olha, para nós ele não é jornalista. Porque o primeiro que ele não tem nenhum curso na universidade. Então eles falam assim, olha, o Supremo disse que não precisa do curso de jornalismo, mas de algum curso você precisa. Então esse cara ele é rejeitado pelas nossas instituições, entidades representativas de classe também. Eu até ouvi de alguns deles assim, uma análise até conformada com isso. Dizendo, olha, eu entendo que os jornalistas graduados não nos aceitem. Afinal de contas, fizeram a faculdade e nós estamos chegando para invadir o mercado deles. Mas é relativo, porque eles estão lá no interior, naqueles confins que o jornalista, em geral, não vai. Mas é um ponto para a gente refletir. Eu saí desse trabalho convencida de que era preciso fazer um esforço de qualificação desses profissionais. Tem tanta iniciativa de qualificação de jornalismo, a gente vê a Abrage em São Paulo, fazendo cursos e congressos, reunindo jornalistas do Brasil todo. Você tem várias iniciativas de qualificar o jornalista nas grandes cidades, mas esse que mais precisa não tem nenhuma. Eu acho que seria uma coisa muito importante ser feita, já que ele é uma realidade. Ele existe aos milhares. Sabe? Deixa eu ver o que mais... acho que do livro que eu falei o suficiente dessas histórias. Tem algumas coisas... Vocês querem conversar sobre o livro, depois eu posso falar um pouco da minha experiência como repórter, algumas técnicas de reportagem que eu acho também... interessante, eu durante 5 anos, meus últimos 5 anos na Folha, eu falei para os trainees. Então, a Folha tem sempre destaca os profissionais com mais experiência para falar para os trainees, para quem está entrando no mercado de trabalho. E, em geral, nesses 5 anos, eu falava sobre os meus erros e acertos. Eu falava sobre os meus métodos de apuração de reportagem, que eu posso falar alguma coisa sobre isso com vocês também depois. Mas vocês têm alguma curiosidade específica sobre o livro que vocês queiram perguntar? Só desculpa, se você puder vir aqui à frente, porque, viu, Evelyn, a gente está gravando aqui o vídeo, acho que era interessante se você pudesse se apresentar, por favor, e fazer sua ponderação. E outras pessoas interessadas já se aproximem do microfone. Agora foi. Admiro muito o seu trabalho, é um prazer estar aqui, bom dia. De certa forma, você já vem trabalhando muito tempo com esse jornalismo de imersão. E o livro em si, ele não deixa de ser uma denúncia, né? Quem conhece um pouco do seu trabalho sabe que você não tem medo de processo, né? E quando você mexe com TV, você mexe com pessoas muito perigosas. Para quem quer se candidatar e gosta de trabalhar com jornalismo de imersão, quais você reconhece que são os principais riscos assim, atualmente, que, de certa forma, a gente trabalha em prol da democracia? Você considera que esse jornalismo de imersão, junto com a popularização do direito, assim, as pessoas estão tendo acesso ao direito e o jornalista está sendo cada vez ameaçado mais do seu trabalho? Como que a gente pode exercer o jornalismo de imersão com denúncia, trabalhando na legalidade, que eu acho que é o mais importante para os veículos hoje em dia. Tá, então nós vamos falar fora do livro, sobre jornalismo de maneira geral. Tá bom. Eu fiz aqui, tinha aqui um pequeno roteiro que a gente pode falar a partir dele. Pequeno roteiro para evitar erros. Eu vou falar um pouquinho sobre a minha trajetória, para vocês entenderem até um pouco o meu pensamento. Eu nasci no interior de Minas Gerais, nasci na área rural.
Vivi na área rural, numa área que não tinha nem energia elétrica, até 12 anos de idade. Sou uma jornalista com poucos, muito menos recursos do que eu gostaria, e que os jovens de hoje têm. Hoje eu vejo o jovem jornalista muito qualificado, fazendo vários cursos, domina várias línguas, e eu não tive essa oportunidade. Tanto que eu já escrevi um livro pela Publifolha que chamava Instinto de Repórter, mostrava um pouco que eu sou uma jornalista instintiva. Mas eu tenho uma outra característica minha, que é uma vocação para fazer profundas imersões, de buscar as respostas. Tem um sistema de controle de qualidade industrial que chama TQC, Total Quality Control, que ele vai dizendo o seguinte: para você sempre tem que buscar o erro original, a falha original, a dúvida original. Eu, instintivamente, sempre busquei isso. O que há por trás? O que há por trás? O que há por trás? Então, sabe, de tudo. O que há por trás de tudo? Eu até brinco que o que me levou para o jornalismo, primeiro, é essa curiosidade, o que há por trás. Na minha infância, o que há atrás daquela montanha que eu não via? O que há atrás de um fato, de uma aparente normalidade que estão me relatando? Então, sempre tive uma desconfiança de que por trás da aparente normalidade existe uma informação não revelada. E como que você, então, descobre o que há por trás? A primeira coisa, eu falo da minha experiência, a primeira coisa, você tem que ser curioso. Se você não desconfia, você aceita a versão que lhe é dada. Você não vai investigar nada, porque você não está desconfiando de nada. Então, a desconfiança, a curiosidade, é o primeiro ingrediente que o jornalista precisa. E eu já encontrei excelentes jornalistas que não tinham essa curiosidade insaciável, que é quase uma sina, que é dolorosa também, por um lado. Porque quando você sabe que existe uma informação, quando se descobre que existe um fato, você perde a liberdade de ignorar aquele fato. Eu não posso voltar ao momento anterior de que eu não sabia que existia aquela coisa errada. Eu sei que existe. Então, existe uma sina. Aquilo, para mim, era meio que uma sina. Eu tenho que ir atrás daquilo. E a duras penas, porque eu tenho três filhos, tenho três netos, então meus filhos, essa compulsão de ir atrás da pergunta original, da dúvida, responder a indagação original, ela me persegue sempre. Sempre foi a tônica desde a primeira matéria que eu fiz na minha vida. Desde a primeira coisa que eu fiz na minha vida. Eu fiz o primeiro ano de faculdade em Minas Gerais e fui para o Rio de Janeiro, porque, na ocasião, eu pertencia a uma organização de esquerda chamada POLOP. E eu fui para o Rio. E estava no segundo ano de faculdade no Rio de Janeiro, quando comecei a fazer, a identificar pautas na rua. Então, é muito instintivo. Eu identificava uma pauta e eu ia atrás dela. Então, uma delas, eu morava no Catete, no Rio de Janeiro, não sei se vocês conhecem o Catete. Era uma região que tinha muita pensão, tanto que o Chico Anísio dizia que ele era a própria rua do Catete, porque ele tinha tanta ex-mulher, tanto filho, que ele era pendurado de pensões. A rua do Catete era uma rua no Rio de Janeiro, cheia de pensão. E muitas pensões ficavam moças que vinham do interior para trabalhar em lanchonetes e tal. A minha primeira matéria que eu fiz, ali no segundo ano de faculdade, eu fui para a pensão, fiquei uma semana como se eu fosse uma moça de pensão, para ver a vida delas, e fiz uma matéria. Fiz uma matéria com uma página inteira no Jornal Brasil naquela época, porque eu olho com uma vontade. A outra coisa que eu sempre falo para o repórter, ao olhar, não se contente em simplesmente ver. Você procura enxergar, olha com vontade de olhar, porque você vai ver coisa que vai passar despercebida do outro. Então, essa gana interna tem que fazer parte da gente o tempo todo, do momento que você começa até o momento que você aposenta. Às vezes, até depois que você aposenta, como aconteceu comigo. Que eu me aposentei, mas a minha alma de jornalista não se convenceu disso ainda. Porque eu continuo vendo matérias e passo matéria, dica de pauta para jornal. Quando eu vejo uma coisa errada, eu informo. E isso vai te acompanhar. Então, essa curiosidade é muito importante. Identificada a curiosidade, visto que tem uma notícia a ser explorada ali, o que você tem que fazer? Você tem que dominar aquele assunto. Então, a primeira,
A primeira coisa que eu estava colocando aqui era... Ai, tá vendo que eu já vou me enrolar mais uma vez aqui. Era... Pequeno roteiro para evitar erro. Ir para a entrevista bem informado. Seguir de entrevista de maneira geral. Isso vale, hoje em dia, com o Google, ficou uma maravilha. Mas na época que eu comecei, isso era uma empreitada, porque não existia internet. Você tinha que ir para o departamento de pesquisa do jornal, ler os recortes de notícias que estavam no jornal, que era muito parcial. Você não tinha uma busca ampla como você tem na internet, mas valia para aquela época e vale para aquele agora. Você, ao fazer uma entrevista com quem quer que seja, você tem que estar bem informado, conhecer minimamente. Por quê que você precisa entender? Para você não comprar gato por lebre. Para você, o cara não te enrolar. Porque senão você o cara te dá uma história, você não tem nem como contra-argumentar. Você não tem nem como o que perguntar. Isso aconteceu comigo várias vezes, no início. Eu me lembro uma vez que a Folha me mandou, eu estava na Folha de São Paulo, nos anos 80, e um ministro ia... Não era uma área que eu não conhecia, e eu não acompanhava aquela área, porque aí eu fui cobrir de emergência lá, o ministro, e a imprensa estava toda sendo mantida muito longe, e eu fiquei com vontade de ir ao banheiro, pedi, o cara me deixou ir lá. Quando eu saí do banheiro, eu dei de cara com o ministro, estava sozinha com o ministro, que toda a imprensa estava correndo atrás dele, e eu não sabia o que perguntar para ele. Eu fiz uma entrevista óbvia, quando podia ter feito uma excelente entrevista. E eu saí envergonhada de mim mesma. Eu cheguei no jornal, o ministro saiu sem falar com a imprensa, então o que parecia uma conquista, parecia uma vitória, que o meu pauteiro me deu parabéns, para mim foi uma derrota, porque eu sabia que eu fiz uma matéria muito aquém do que eu podia ter feito, porque eu estava mal informada. A segunda é não sair da entrevista com dúvida, erro fundamental, elementar nos jornalistas, que vão para a entrevista e têm vergonha de perguntar, de demonstrar uma ignorância do assunto. Isso aconteceu comigo várias vezes, e eu vi vai acontecer com muitos jornalistas inúmeras vezes. Por quê? Sobretudo quando você vai cobrir um tema, que é um tema que exige um conhecimento especializado, e você cai de paraquedas naquela área, você fica com vergonha de perguntar, você sai cheio de dúvida. Então o cara disse, mas eu gravei tudo, eu vou fazer exatamente o que o cara falou, na ilusão de que ao escrever daquela maneira o leitor vai entender. Leia do engano. Se você não compreende o assunto, você não consegue escrever com clareza. Não tem como escrever com clareza algo que você não está entendendo. Mesmo que você repita as palavras que ele falou, elas não vão engadear. Elas não vão fazer sentido. Eu me lembro que no início da minha profissão, bem no início da minha profissão, eu fui, acho que eu devia ter 22 anos por aí, eu fui trabalhar numa revista, da revista Bolsa, a Bolsa do Rio de Janeiro, tinha uma revista que era vendida em banca, era revista semanal, a Bolsa do Rio era uma potência, né, o mercado de ações do Brasil, era muito dinheiro que circulava e tudo era no Rio de Janeiro. E aí me mandaram entrevistar um corretor, imagina, a revista da Bolsa, entrevistar o corretor. E, para minha sorte, o dono da corretora, Adolfo Oliveira, que já morreu há muito tempo, ele era professor da Fundação Getúlio Vargas. E eu fui entrevistá-lo. E ele está falando que é um monte de coisa, eu não estava entendendo nada. Gravando, e que gravador desse tamanho. E ele chegou um momento, e eu estou vendo que quando você percebe quando o cara não entende, porque a pergunta não tem necessariamente a ver com a resposta anterior, você vai fazendo coisas segmentadas, porque você não está entendendo. Aí ele perguntou assim, minha filha, você entendeu o que eu falei? E eu, com vergonha, falei assim, entendi. Aí ele me disse, então repete o que eu disse. E eu tive que dizer, me desculpa, eu não entendi nada, o senhor pode me ensinar de novo. E sair dali com uma lição para o resto da minha vida, que é, não há vergonha nenhuma em dizer não sei, não há vergonha nenhuma em dizer me explica, por favor. Pelo contrário, isso engrandece o jornalista. Você diz, esse cara está interessado em entender, ele quer evitar erro. Porque você, para evitar uma vergonha lá da entrevista, você vai cometer uma vergonha enorme quando a matéria for exibida ao ar ou for impressa, né, ou estiver na internet. Então, você sempre tem que sair de lá informado. Você tem que perguntar o nome, só letra como é que escreve esse nome. Um dos erros mais frequentes do jornalista é o nome. Escrever Luiz com Z quando o nome do cara é com S. As grafias de nome mudam muito. Então, perguntar. E, gente, eu agora acabei de me perder aqui no meu roteiro de erros, que eu parei na primeira... Ah, está aqui. Tá. Aqui vem. Então, digamos, você desconfia que tem uma matéria, descobriu uma informação, essa informação pode dar uma matéria muito boa. E recentemente, uns alunos da periferia de São Paulo me procuraram, olha, estamos aqui com uma matéria, a ideia de uma matéria sobre a Igreja Universal do Reino de Deus, que eu acabei, desgraçadamente, virando símbolo dessa área. Aí eles queriam fazer e queriam uma opinião minha.
Aí eu dei umas dicas para eles, olha, o que fazer? Se eu estivesse no seu lugar, porque tem uma coisa muito, muito angustiante, não existe uma receita de bolo de como apurar matéria, jornalista. Cada matéria você tem que buscar o seu caminho. Isso até para o mais experiente. Eu tentei um caminho, não deu. Tentei outro caminho, não deu. Mas você sabe que você tem um objetivo. Qual é? Esclarecer aquela pergunta. E quando é que termina o seu trabalho? Quando não tiver mais dúvidas sem resposta. Porque muitas vezes a gente fecha a matéria antes, na pressa, e fica perguntas sem resposta. E na pergunta sem resposta, às vezes pode estar a desmoralização da sua matéria. Então, a matéria... Eu estou falando de matérias de fôlego, né? Não estou falando de matéria do dia a dia, que você foi cobrir uma pauta, voltou e escreveu correndo. Estou fazendo matérias que você está fazendo matéria de mais maior investimento. Muitos jornalistas deixam para ouvir o outro lado no final, com receio de que o cara derrube a sua matéria. Isso é muito frequente. Ele está ali, construiu a matéria dele, vai ter que ouvir o outro lado, esse cara vai derrubar minha matéria, vou deixar para o último momento, e às vezes dá procurado, não foi encontrado. Não conseguiu ser encontrado. Esse é um problema grave, grave, grave demais. Porque, às vezes, na resposta dele, derruba a sua matéria. Mas não porque ele quis derrubar a sua matéria, é porque o seu pressuposto estava errado. Porque tinha um lado que você não viu. Então, quando eu fazia as matérias muito graves que eu fazia, eu sempre dava pelo menos uma semana para o camarada dar a resposta. Corria o risco dele me impedir de sair matéria? Corria, mas eu achava melhor do que correr o risco de escrever uma coisa que desmoralizasse muito. A gente tem histórias, vocês devem ter estudado o caso de uma matéria exemplar que aconteceu no Correio Brasiliense, né, que eles deram a manchete e a matéria era errada, depois no dia seguinte fizeram um meia-culpa, manchete também de novo, explicando por que erraram. E erraram por isso, porque não checaram o suficiente, não foram estudar o assunto em profundidade, não foram ouvir a explicação. Eles consideraram que estava tudo fechado e não ouviram o outro lado. E no outro lado ele tinha uma explicação óbvia, que derrubava a matéria. Então, para evitar erros aqui, reunir provas e documentos, checar informações, ouvir o outro lado. Reunir provas e documentos é muito importante, não só para você ter uma compreensão correta de tudo, como para você montar uma defesa, no caso de você ser processado. Você vai conseguir as informações com facilidade no curso da apuração, mas depois que sair, você pode não conseguir mais. As portas podem fechar para você. Então, eu cobri pela Folha, na campanha presidencial de 89, foi uma campanha muito, muito simbólica da cobertura jornalística, de eleições. O Collor concorria a presidente da República. Eu era o repórter de economia. E aí, vou explicar como é que eu entrei nesse negócio da cobertura do Collor. Eu cobria comércio exterior, uns assuntos eu cobria comércio exterior, e exportação, o açúcar, e o açúcar, álcool, café, era um monopólio de exportação do governo. Alagoas era o estado que vivia fundamentalmente do açúcar. O açúcar respondia por 90% do PIB do estado. E eu conhecia muito sobre açúcar, porque eu fez parte do meu método de trabalho, quando eu vou cobrir um setor, eu vou só abrir um parênteses para explicar isso, quando eu vou cobrir um setor que eu não conheço, isso eu fiz com todos os setores que eu cobri, eu tentava visualizar aquela área que eu cobri como se fosse um campo de futebol, um campo de um jogo, em que todos os personagens, os jogadores teriam que estar ali. Então, são tais empresas que são, vamos botar por hipótese, setor de açucareiro de Alagoas, que era o caso que eu vi ali. Quem são os personagens das empresas? Grupo João Lira, grupo Carlos Lira, grupo Sampaio, grupo não sei o quê. Quem é ele, cada um dele? Família tal, dono tal, tá. O dono tem vínculo político? Esse dono foi senador, foi governador, foi deputado. Esse cara tem ligação com outras empresas? Ah, esse grupo também produz isso, também produz aquilo, tem banco, tem isso das contas. Eu definia todos os jogadores. Depois eu procurava definir a regra do jogo. Qual é? Os jogadores eram esses? E qual é a regra do jogo? A regra do jogo é a legislação. Você tem que conhecer, porque se você não conhecer a legislação, você não vai conseguir entender que jogo é aquele.
Você vai achar que foi cometido falta quando não é falta. Você não vai perceber que teve um pênalti quando teve. Você tem que conhecer a regra do jogo. Vale para tudo. Se você for cobrir setor nuclear, você tem que entender a regra do jogo. Você tem que entender os jogadores. Você tem que entender a relação daquele setor com o governo. Quais são as áreas de interesse deles. Então, ali, eu já trabalhava nesse método. E você vai formando o seu banco de dados com a documentação que você vai aprendendo ao longo daquela cobertura. Então, a Folha ia fazer a biografia do Collor, botou um repórter de Brasília, porque o Collor morou em Brasília e tal, botou um repórter de São Paulo, que era o carrapato do candidato naquela ocasião, ou seja, o repórter que fica colado com o candidato, e me mandou para Alagoas, porque eu era repórter de economia que conhecia o setor sucroalcooleiro. Aí eu chego em Alagoas, o Collor era o caçador de marajás, o Collor estava na crista da onda, todo mundo estava a favor do Collor. Toda a imprensa tinha uma cobertura positiva com o Collor. Quando eu chego lá, com esse conhecimento prévio, eu tinha o que perguntar. Eu tinha muita coisa que perguntar, porque era um Estado que dependia do açúcar o tempo todo. Aí, logo que eu cheguei, eu descobri que o Estado tinha feito, o Collor assinou um acordo que devolvia ICMS para os usineiros. Esse acordo quebrou ainda mais o Estado de Alagoas. Aí, como eu cobri o setor, eu vi, não faz sentido devolver o ICMS, porque esse setor é monopólio estatal. A União é que paga o ICMS, ele não tem que entregar ao usineiro, porque não é o usineiro que paga. Por que ele deu esse dinheiro? Quem negociou esse acordo? Aí já apareceu o PC Farias. E aí vai puxando o fio da meada, aí vão surgindo as coisas. O conhecimento do assunto, ele é fundamental, gente. Porque quando você conhece, um assunto árido deixa de ser árido. Ele passa a ser um assunto compreensível. Sabe? A sua pergunta, você me perguntou disso, o que mais que você me perguntou? Você me perguntou sobre como se preparar? Não, não foi. Aqui, ó. Ah, aí você perguntou como se preparar para... Eu vou reformular, que eu acho que me perdi um pouco no conteúdo. Porque é um pouco isso que você queria saber, como você... Mais ou menos, como nós estudantes podemos trabalhar com jornalismo imersivo, de denúncia, dentro da legalidade... Não, eu acho que é isso. A primeira coisa que você tem que fazer, primeiro, o caso da Igreja Universal do Reino de Deus, para quem não sabe, em 2008, 2007, eu fiz uma reportagem na Folha sobre o patrimônio da Igreja Universal, que fazia 30 anos, e a igreja entrou com 111 ações contra mim, contra a Folha, por meio de pastores espalhados pelo interior do Brasil, só em locais remotos, locais dificílimos de chegar. Foi um caso muito, muito gritante naquela ocasião, porque, primeiro, custou muito dinheiro para a Folha de São Paulo, custou muito para mim, porque me tirou da circulação por muito tempo, eu fiquei sem escrever sobre a igreja por muito tempo, porque eu não me sentia mais isenta, não me sentia mais com a neutralidade que todo jornalista precisa ter. Então, eu achei, já que ela tem 111 ações contra mim, eu não sou a pessoa mais imparcial para escrever sobre ela. Então, eu, por minha própria decisão, me afastei daquilo ali, que era o que a igreja queria, exatamente tirar o jornalista, parar a cobertura. E nunca mais houve uma cobertura sistemática como havia até então, porque a igreja deixou bem claro qual é a estratégia dela, que é uma estratégia dificílima. Mas um jornalista que vá fazer um jornalismo investigativo, eu acho que ele tem que seguir esse preconceito. Primeiro, Primeiro, ele tem que conhecer o assunto. Ele tem que ser leal com a fonte. Ele tem que ser leal com quem ele acusa. Sabe? Principalmente com quem ele acusa. Porque você pode... Ao dizer o seguinte, esse cara precisa ser ouvido, esse cara, eu preciso ouvi-lo, eu preciso entender o ponto de vista dele, é para você, primeiro, não cometer uma injustiça, porque uma injustiça não tem volta, não tem reparo. Quando o cara foi carimbado com aquilo, mesmo que depois venha provar que ele foi inocente, ele ficou carimbado com aquilo ali. Então, ao fazer uma investigação, a gente tem que estar muito ciente. Depois existe o seguinte, tem gente que fala, olha, o jornalista tem que ser neutro. Não existe neutralidade de nada nesse mundo. Nós não somos neutros em nada. Nós somos juízes, como descreveu a matéria. Ao escrever a matéria, nós fazemos um julgamento pelo título que damos, pelo lead que fazemos, pela ordem das informações, nós fazemos um julgamento. Não tem como ser uma coisa completamente neutra. A matéria afirma uma coisa. Ao afirmar, nós estamos praticamente dando uma sentença, a nossa sentença. Então, você tem que ser muito rigoroso em dar voz ao outro lado. Até para você entender, ter os elementos necessários. E
E acho isso, acho que o respeito, a necessidade de tratar o outro com respeito, é muito grande. Quando aconteceu o caso da Igreja Universal do Reino de Deus, que foi uma coisa que teve um componente muito peculiar, porque a igreja não contestava nenhuma linha das informações, porque eu tinha seguido toda essa duríssima rotina, que foi uma matéria de mais de 2 meses de apuração, só saíram as matérias checadas, rechecadas, e a igreja sacaneia muito, porque ela não, você pedia entrevista, ela não dava, você pedia para confirmar a informação, ela não dava, então saía, você para dar uma informação, você tinha que ter um esforço fenomenal para conseguir apurar com convicção, certeza total aquela informação. Então ele não tinha informação a contestar. As ações eram alegando dano moral, que eu tinha, eram os fiéis, ou supostos fiéis, dizendo que tinham sido ofendidos na sua fé. Isso é muito subjetivo. Então, até então, eu sempre achava que a verdade era o escudo protetor do jornalista. Quando você faz uma matéria correta, você está protegido. Eu achava isso. O caso da Universal mostrou que não basta. Não basta. Você pode estar com o seu... A verdade não te protege totalmente. Ela é essencial. Se você não tiver a verdade, você está ferrado. Você tem que ser, então, muito correto com o outro, até porque para ser correto com você mesmo. É, eu já fiz matérias, vocês não têm noção do tipo de matéria que eu já fiz na minha vida. Eu fiz de tudo. Eu fiz uma matéria uma vez com um cara que ele descobriu que eu tinha nascido num lugarejo perto da cidade onde ele morava, e a matéria era uma denúncia contra ele. E quando ele foi me dar a entrevista, que eu fui ouvi-lo, ele já chegou com toda a informação sobre a minha vida, fazendo apelo para a nossa região. O cara chorava para tentar convencer, para não sair a matéria. Ele ficou 4 horas me enrolando, pedindo pelo amor de Deus, ainda não consegui te explicar tudo, e não tinha fim aquela coisa. Então, às vezes, você trabalha com um nível de todo tipo de estresse. É uma profissão de todo tipo de estresse, mas, ao mesmo tempo, uma profissão maravilhosa. Eu não consigo ver profissão mais encantadora do que você ser o portador da informação. É uma coisa muito, muito fascinante. Agora, eu sou um otimista, viu? Eu sou um otimista demais. Muita gente acha que eu vejo tudo com um olhar otimista demais. Bom dia. Bom dia. Eu sou o livreiro aqui do evento da senhora. Eu queria perguntar para a senhora se ainda há romantismo no jornalismo. Que a senhora falou do Jornal do Brasil, eu estou aqui desde 1975, sabe? E comecei a vender jornal e revista. Vendi o Jornal Movimento, Inversos, do Raimundo Pereira, Cojornal. Eu queria saber, senhora, assim, qual é o futuro do jornalismo nessas questões tão contemporâneas, tão sofridas, assim, ainda... assim, romantismo no jornalismo? Eu acho que o jornalista é um romântico. Eu fico impressionada de como é que o jornalista, quem entra nessa profissão, se ele não tiver uma paixão muito grande pela profissão, ele não fica. Rapidamente ele procura outro caminho. Porque as adversidades são muito grandes. Brasília é uma situação diferente. Viu? Vocês estão numa ilha no Brasil em termos de jornalismo. Você tem muita notícia, cai notícia na cabeça do repórter o tempo todo, você não tem que sair garimpando notícia como... Você conseguir uma manchete em Brasília, o cara até vicia ainda a manchete. Nada dá manchete em São Paulo, no Rio, no interior, não sei o que. Você tem que cavar uma matéria realmente muito boa para você destacar. Então, mas Brasília tem um mercado de trabalho grande ainda, você tem uma remuneração, são os profissionais, eu acredito, mais bem remunerados, na média. Eu estou em Brasília, então os salários são bem mais altos. E muitos jornalistas vêm para cá porque acham que aqui ainda tem mais futuro. Agora, essa pergunta, qual é o futuro do jornalismo, não tem resposta para ela. Quando eu entrei na faculdade, em Minas Gerais, na UFMG, a primeira aula, o professor que foi dar a primeira aula, nos disse que o jornalismo estava acabando. E eu fiquei assim decepcionada, porque eu escolhi uma profissão que estava acabando. E foi a profissão... que eu abracei e que eu me encantei e me encanta até hoje. Então, eu acho que o jornalista é um romântico, porque ele dá plantão no final de semana, ele se desdobra. Eu conheci uma jornalista que voltou mais cedo da lua de mel porque o cara passou uma pauta para ela que ela considera irresistível. Então, quer coisa mais romântica do que isso? Então, é uma profissão de apaixonados.
Não tem como você não se apaixonar. Quando você perde a paixão pela informação, pela profissão, você, em geral, muda de profissão. Vai trabalhar com assessoria de imprensa, vai fazer outra coisa, porque essa exige que você seja um apaixonado. E o jornalismo mudou muito, gente. O perfil do jornalista... Eu estou falando de 40 anos atrás. Eu me lembro que, quando lá no Rio de Janeiro, eu cheia de ilusão, toda romântica, catava as matérias mais inacreditáveis, que na verdade, se emplacaria até hoje. Porque essa profissão também, que é o seguinte, muito está na sua cabeça, sabe? Está na sua cabeça. Você pode fazer com muito... As pautas estão por aí. Você tem que achar as pautas. Então, eu me lembro que uma matéria... que eu bolava as matérias assim... garota, começando na minha cabeça, de um mendigo no Rio de Janeiro, um doido, não era um mendigo, ele era um andarilho, que ele andava vestido de noiva, com um retrovisor no ombro, falando umas coisas desconexas, mas com uma certa lógica, sabe, profundas e desconexas. E aí tinha uma... onde ele parava, todo mundo fazia logo um círculo de pessoas, ficava ouvindo aquele andarilho falar. E eu resolvi, vou seguir esse cara um dia. Eu não tinha emprego, né? Então, fiquei o dia inteiro seguindo o cara. E anotando o que ele falava. Depois cheguei em casa, fiz a minha matéria. Né, e vou vender para onde? Tinha um jornal, naquela época, tinha um jornal... O jornal era a época da censura, né, brava. O jornal Opinião era um dos vítimas da censura permanentemente. Então, quando a censura chegava lá e cortava o grande parte da matéria, sobrava buraco na página. E eu cheguei lá com essa matéria no dia em que tinha um buraco na página. O censor tinha passado lá e canetou todo. E a editora era Helena Salem. E eu cheguei para ela e falei assim, olha, eu estou aqui com essa matéria e eu... Eu me empolgo muito, então acaba a pessoa, no mínimo, presta atenção. Aí ela leu e falou, poxa, essa matéria está ótima. E botou lá essa matéria. Pronto. Saiu matéria na Opinião, pô, a Opinião era um veículo, sonho de todo jornalista publicar. Então, como é que uma capial vindo da roça acaba de chegar no Rio de Janeiro, que todo mundo dizia o seguinte, eu não conseguia emprego nos grandes jornais, porque só essa entrava por indicação, não conhecia ninguém. Mas como é que me emplacou? Porque você tem que ousar. Na verdade, você tem que achar que é possível e acreditar naquilo que você é capaz de fazer aquilo, sabe? E dá certo. Muitas coisas vão dar errado. Eu lembro que uma matéria que eu cismei de fazer, que era assim, tinha as feiras livres, olha só as pautas, a pauta tudo desse jeito. Que, então, a gente sabia que os feirantes tinham que pagar para os fiscais. Aí eu fui lá no Saara, no Rio de Janeiro, que é onde tem aquela, tipo, 25 de março, comprei um monte de bugiganga, botei uma banca lá no Rio de Janeiro, na feira, e fiquei lá para o cara vir me tentar arrancar dinheiro de mim. Só que minha banquinha era tão pobre que os banqueiros do lado ficavam com pena e eles, os feirantes, pagavam o suborno e eu não conseguia o flagrante. Aí eu fiquei indo em várias feiras, em vários lugares, vou conseguir o flagrante e não conseguia. Aí consegui. Estou lá com aquela matéria, com o flagrante dos policiais. Mas quem vai publicar isso? Aí eu procuro o jornal. O jornal falou assim, olha, minha filha, eu não posso publicar isso. Isso aqui vai dar processo. Como é que você vai publicar um negócio desse? Aí não consegui publicar aquela matéria. Mas eu fiquei, dois meses diferente no Rio de Janeiro. Valeu o aprendizado. É claro que o cara não pode publicar uma matéria acusando soldado tal, sem ter nem mesmo um respaldo jurídico. E o jornal não ia comprar aquela matéria, mas faz parte do aprendizado. Então, eu acho que é uma profissão que, se você acreditar que é isso que eu quero, eu acredito, a sua possibilidade de dar certo é muito grande. Se você não acreditar, a sua possibilidade de dar certo é 100%, não vai dar certo. Mas se você acreditar, pode dar certo. Eu sou o exemplo da prova de que pode dar certo. Eu lembro que teve alguns casos que eu fiz, que eu acompanhei, que eu acreditava naquela pauta. E como é que a pauta se realiza? Eu vou mostrar aqui uma das que eu separei. Foi uma das matérias que mais me deu o prazer de fazer na vida. Deixa eu ver se é essa aqui. Não é essa aqui, não. Não é essa aqui. Ah, é essa aqui, mas não é bem essa. Vai mostrar. Acho que... Como é que eu vou voltar? Aqui, né? Deixa eu ver. É um arquivo, é a manchete dessa matéria. Foi a matéria... Essa aqui também,
Não, não, não é essa ainda não. É essa aqui então, ó. Essa aqui. Sete? É. Não, não, não é. É a outra. Nove, talvez. Talvez. Desce. Essa aqui. Lavoura moderna ainda usa escravidão. Essa matéria, a apuração dessa matéria, essa matéria eu não descrevi a apuração dela no livro, ela é posterior ao livro que eu lancei sobre apuração de reportagens. Mas ela é para mim mesma, foi uma... Porque a gente vai aprendendo em cada reportagem, em cada desafio que você se lança. Tinha começado uma época, saía várias matérias no jornal sobre trabalho escravo. E um usineiro que tinha apoiado a campanha do Lula no primeiro mandato dele, foi acusado, teve uma operação do Ministério do Trabalho na usina dele, em Campos do Goitacás, no Rio de Janeiro, resgatou vários trabalhadores. Eu fui lá em Campos para cobrir esse caso, e quando volto o usineiro pegou um avião, foi lá conversar comigo para dar a versão dele. E eu fiquei perguntando, mas o que é isso, trabalho escravo? O que é? Não tinha conseguido entender o que era aquele negócio. Eu preciso fazer uma matéria, eu preciso entender o que é o trabalho escravo. Então, primeiro eu fui. Delegacia de trabalho, as pessoas falavam, mas não compreendia ainda realmente. Mas não me convencia daquilo. Aí eu procurei, aqui em Brasília, a doutora Ruth, que era a secretária de fiscalização do trabalho. E ela me disse que tinha 280 e não sei quantos processos julgados de contra fazendeiros, empresas, empresários, por uso de mão de obra análoga à escrava. Eu perguntei se eu podia viver isso aqui, viver esses projetos. Ela falou que esse processo, falou que podia. Eu vim para aqui. E eu fiquei uma semana trabalhando de 7 horas da manhã no Ministério, que ela autorizou que o porteiro abrisse para mim às 7 horas da manhã. Até 10 da noite, eu fiquei aqui a semana inteira. A doutora Ruth disse que ia até processar a folha para o trabalho análogo ao escravo, porque eu fiquei trabalhando de 7 da manhã às 10 da noite durante uma semana. O que, que eu fiz? Eu peguei os 287 processos e fiz uma mega tabela, assim. Onde é que eram os casos, as empresas, para poder entender o que, que era o trabalho análogo ao escravo. Aí eu cheguei a ter uma visão dele. Eu consegui entender o que era, os pré-requisitos, a legislação dele, onde acontecia, os personagens. Então, eu vi que ele era, os principais casos, que eram no estado do Pará. E eu volto para o Rio de Janeiro com toda aquela mala de informação que eu peguei, coisa que eu tirei xerox, os processos. Lendo os processos, eu vi qual era a tramitação, a rotina, como é que se considerava esse trabalho escravo. Vários personagens, quem eram vários nomes de gatos em região que eles estavam, as grandes fazendas, as incidências de casos. Então, eu comecei a ver, primeiro, o trabalho análogo escravo acontecia, não era em região pobre, não era no sertão tórrido, na pequena propriedade, no cara que não tem dinheiro. O trabalho análogo escravo, ele era um fenômeno associado ao grande agronegócio. Ele acontecia no, na região, na agricultura mais rica. E ele acontecia de uma maneira que os proprietários sempre diziam, olha, eu não tomo conhecimento disso, não sou eu que administro a fazenda. O trabalhador escravo não era um empregado da fazenda. Ele era uma mão de obra flutuante, ele era uma mão de obra completamente marginal. Então ele chegava, daí que aparecia o empreiteiro, o cara contratava o empreiteiro, vinha os caras, botava os caras para dormir no chiqueiro, no curral, aquela situação desumana, e a empresa dizia, lavava as mãos, não tem a ver com isso, o meu funcionário tem casa de boa qualidade, tem carteira assinada. Então esse trabalhador escravo, ele era um trabalhador invisível. E aí... E quando eu consegui entender como é que funcionava, eu consegui entender em profundidade a legislação, consegui entender que aquilo era uma ferida do agronegócio, que estava associado, era nos municípios mais ricos. Eu lembro que eu fui, eu Sorriso, no Mato Grosso, o prefeito dizia assim, mas não é possível, aqui não tem trabalho escravo, minha filha, você não sabe o que está falando. Aqui essa cidade tem 10 mil habitantes e tem 50 mil tratores. Tem um trator para cada 10 habitantes. Nós não temos pobreza aqui, só tem riqueza. Então, o trabalho escravo era aquele trabalho, aquela leva invisível que ia chegando e que ninguém tomava conta dela. E aí eu pego o carro, eu fui com um grande fotógrafo de São Paulo, e nós fomos percorrer o sul do Pará. E aí fomos
nos hotéis, que chamam hotéis pioneiros, onde o peão chega. O peão era uma figura inacreditável, muito parecido com um garimpeiro, às vezes foi garimpeiro. Ele era um cara chamado peão de trecho. Ele chega na cidade, que sabe que tem, que vai ser contratado mão de obra, ele já vai para um hotel, que já aceita aquele cara, que é assim que o sistema funciona, e já fica ali comendo, tal, porque uma hora vai aparecer o empreiteiro de mão de obra, vai pagar a dívida dele e vai levar ele para um ato, para a fazenda. Ele já vai devendo. O primeiro requisito do trabalho escravo é a servidão por dívida. Aí eu ia nos hotéis pioneiros, o que o trabalhador que chegou duro lá, que ele faz? Come, bebe, vai para o prostíbulo, já faz um monte de dívida, o empreiteiro, quando chega, já paga a dívida toda, e leva aquele cara. Esse cara vai ficar vários meses sem nenhuma condição, e às vezes, quando morre, como disse o cara, nem mesmo a mortalha ele tem, ele é enterrado ali mesmo. E eu entrevistei vários todos os elementos da cadeia que eu vi nos processos, eu fui buscar na realidade. Então, entrevistei vários gatos, o grande gato, o pequeno, o gatinho, o pequeno gato, o peão de trecho. Eu entrevistei um cara que já tinha sido resgatado 4 vezes, porque ele sai, o governo vai e resgata aquele cara, e aquele cara volta, porque nada mudou na vida dele, ele vai para outra realidade da mesma maneira. E o personagem do peão de trecho também, ele é um desgarrado. Geralmente um cara que passa, a maioria deles, anos sem notícia da família, fica ali naquela vida já condenado praticamente naquela cena. Então foi uma matéria que, para mim, foi uma escola. Ao ter que contar uma história com todos os seus detalhes, eu tenho que aprender tudo sobre essa história. Então é fascinante, é um trabalho fascinante. É uma profissão que te permite isso. Você está sempre tendo que estar aberto para conhecer. Né? E também nos obriga, tem um lado que a realidade me ensinou também. O jornalista, ele tem que ter uma humildade, de entender que a realidade é grande demais e que o nosso conhecimento é muito pequeno. Então, às vezes, quando eu vejo um jovem achando que, pô, eu sei tudo, coitado, esse vai cair do cavalo logo, logo. Porque quando você acha que sabe tudo, é porque você não tem noção da dimensão da sua ignorância. Porque a realidade é muito grande. E quando você acha, e quando você cobra um setor, que é outra coisa cruel, você cobra um setor, como eu cobria há muitos anos, vai chegar um momento que você conhece muito aquilo ali. Aí isso é um bom para você? Não necessariamente. Porque isso cansa o teu olho, cansa o teu olhar, vicia o teu olhar. E você precisa estar sempre se surpreendendo. Né? Ainda tem isso, essa profissão ela é tão arisca que quando você não conhece, você tem que se esforçar muito para ter certeza que entendeu, apreendeu aquela realidade. E quando você conhece, você tem que ser ainda mais cauteloso para não se deixar levar. Primeiro, pela vaidade, de que você vira ser uma referência. Então, a pior coisa para acontecer com um jornalista é ser referência daquilo ali, porque ele se acomoda. Eu lembro que quando eu cobri a radiodifusão por muito tempo, ou telecomunicações, se eu chegava numa entrevista, todos os jornalistas ficavam do meu lado. Aí, o que eu perguntasse, eles achavam. Então, eu lembro uma vez que teve uma entrevista que eu falei com ela: nossa, isso é uma novidade. Todo mundo abriu com aquilo ali, menos eu. Eu falei: era novidade, mas não era o mais importante. Aí ele disse assim: pô, mas você não deu aquilo? Sim, eu falei que era novidade, mas não achei que era o mais importante. Então, você vê a coisa. É uma profissão traiçoeira. Se você sabe muito daquele assunto, você tende a achar, deitar no louro, que sabe, aí vem um jovem repórter, faz uma pergunta óbvia, que você não deu relevância, e ele dá o furo, e você cai do cavalo. Você pode, no dia seguinte, ser derrotado por um cara que nunca fez aquele setor. Então, te exige ser permanentemente... você tem que ter humildade diante da grandeza que é a notícia. Oi, bom dia. Meu nome é Naum, sou do 6º semestre de jornalismo. E eu queria voltar para o seu livro... para você fazer um link, assim, porque quando a gente fala de democratização dos meios de comunicação, sobretudo a radiodifusão, né, a gente fala de TVs comunitárias, essas coisas, tipo, veículos menores que vão estar atendendo ali comunidades menores. Só que, ao mesmo tempo, você falou aqui, né, que muitas dessas emissoras, ou quase todas, são propriedade de políticos. E aí eu queria que você
falasse mais assim como esses meios eram utilizados, né, instrumentalizados para objetivos políticos e também linkar com a suposta necessidade de reforma dos grandes meios de comunicação. É isso, foi claro, talvez. Temos mais questões, pessoal, por conta do horário. Acho que a gente, se pudesse fazer uma rodada, aí sua colega segura a câmera para você. Pronto, aí. Por favor, se pudesse apresentar. Obrigado, não. Bom dia, eu sou a Sandra. Eu queria te fazer uma pergunta sobre, voltando para o seu livro também, sobre essa importância do jornalismo local e falar um pouco mais sobre essa coisa das pequenas cidades e no seu livro, umas experiências que você teve com isso. Conta mais para a gente. Tá. Essa questão da democratização dos meios de comunicação, né? Quando eu percorri a Amazônia, eu até botei isso no livro, no seguinte, isso mexeu muito comigo. Porque você fala muito nessa necessidade, você fala o monopólio da mídia, o monopólio, e você chega numa cidade de 5 mil habitantes, tem 3 televisões, você não pode falar que tem um monopólio, 3 televisões, não estou falando todas são afiliadas a uma rede nacional, mas 3 horas por dia, elas competem entre si. No que interessa para aquela comunidade, você tem 3 competidores num lugar de 5 mil habitantes. É uma coisa que eu acho que a academia que deveria... Eu sou um repórter, vou simplesmente lá e retrato o que eu vejo. Mas é uma coisa nova a se pensar. Araguaína, no norte de Tocantins, é uma cidade muito curiosa, porque o capítulo chama-se O Bicho Pega em Araguaína. Araguaína, ela é a primeira cidade de Tocantins, tem mais, muito mais. Palmas é a capital, mas realmente a vida fervilha em Araguaína. E lá tem 7 televisões. E cada televisão tem mais de um telejornal. Então tem de tudo que você possa imaginar. Eu entrevistei um jornalista muito engraçado, que ele disse o seguinte: aqui em Araguaína, ele dizia assim, nas grandes cidades, só as pessoas famosas, celebridades, é que aparecem na televisão. Aqui não, aqui todo mundo aparece na televisão. Aqui, se um cara é atropelado, antes de chamar a ambulância, chama a TV. Então, e todo mundo opina, todo mundo se vê na televisão. É um mundo diferente. Ali não faz sentido eu chegar para o cara e falar assim: ah, o monopólio da mídia aqui. Não existe isso. Lá todo mundo aparece na televisão, todo mundo. Agora, os políticos usam a televisão explicitamente no período eleitoral. O que eu me pergunto é o seguinte: o eleitor se deixa enganar com isso ou não? O eleitor percebe? Eu acho que percebe que é explícito demais. Então, quando não é uma coisa, o que talvez possa parecer, olha, ele usou para atacar o outro. Tá, ele usou para atacar o prefeito. Talvez nesse sentido. Agora, que todos os políticos têm televisão lá? Todos têm. Quase, não tem dúvida. Se chegou na cidade uma força política na televisão, a outra força política vai dar um jeito de dizer também. Você me perguntou sobre as histórias. As histórias que acontecem nessas pequenas cidades, como essa de Araguaína. Eu vi, o jornalismo, uma coisa muito recorrente, que me entristeceu muito, que acontece lá. Elas revelam a cultura do estupro de criança. A quantidade de estupro de criança, a quantidade de matéria de estupro de criança. É incrível. E como é que o jornalista entrevista? Porque o jornalismo lá, o jornalista, ao entrevistar, o cara é considerado bom jornalista quando ele não tem trava nenhuma na língua. Quando ele chega e bota o dedo no nariz do cara, ele fala desaforo para o sujeito, aí ele é um cara corajoso. Ele fala... tanto que muitos jornalistas usam... Tem um jornalista que só tem, acho que, até o quarto ano primário, e ele fala muita coisa errada, mas é um cara que chorou me contar a matéria, sabe? Eu entrevistei, perguntei para ele qual a matéria que eu tinha emocionado mais, ele caiu em lágrimas para me contar. Então, mas ele usa uma estrela de xerife. Tem na divisa do Maranhão com o Piauí, um jornalista, que agora é dono de uma televisão na cidade, que ele é o xerife. Então, é muito frequente você ver um repórter se identificar como o xerife. É aquele que vai ser a lei, vai cobrar a lei. Então, tem uma entrevista
que ela é muito, muito reveladora disso, de um repórter Itapecuru Mirim, que eu conversei muito com ele, ele agora está tentando ter a televisão dele, concorreu a vereador e perdeu, que ele entrevista um cara que estuprou uma criança de 6 anos, e a criança matou a criança. E ele, a entrevista vai assim, ela é um nível assim de muito, muito duro, pena que eu não tenho aqui para mostrar para vocês, e no final o repórter diz para ele assim, porque para mim, ó, fala o seguinte, eu só não vou te dar um tapa aqui agora, porque eu respeito o telespectador, porque para mim você é um monstro, para mim você é isso, para mim você é um bicho, aí fecha. Então o repórter julga explicitamente ali. E esse repórter também foi muito vulnerável. Então, casos de agressão ao jornalista são muito frequentes. Mas você também se surpreende com a sensibilidade. Eu encontrei muito repórter... porque a gente acha que o cara, para ter uma sensibilidade, tem que ter uma formação. E não. Você vai encontrar pessoas de muita sensibilidade para mostrar aquela realidade dele com uma formação elementar. Sabe? É uma realidade muito diversificada. Não cabe numa definição. É um Brasil que... E o que é mais interessante é que é um Brasil que está mudando demais. Tem uma entrevista de uma coisa genial. Duas matérias de um repórter de Conceição da Araguaia, que é do Pará. Esse repórter... todos os repórteres que eu cito, eu entrevistei longamente todos eles, a vida deles. Esse repórter tinha 33 anos na ocasião, ele tinha nascido lá, foi criado pela avó, começou a trabalhar aos 9 anos, tá ajudando em feira e tal, só estudou até a quinta série. E, em geral, eles começam, o cara tem boa voz, né, e, em geral, começa na adolescência. Ah, até esqueci de falar isso, encontrei muito jornalista de 17 anos, 16 anos, é uma profissão que começa na adolescência, e o cara é apaixonado por isso. Então, ele começou, geralmente começa em carro de som, com publicidade, a voz é boa, o dono da televisão chama o sujeito, ele começa a apresentar, daqui a pouco vira repórter, e pronto, já é repórter. E esse é um cidadão que nunca saiu de Conceição do Araguaia. O mundo, para ele, começa e termina em Conceição do Araguaia. Não acredito que ninguém tenha ido a Conceição do Araguaia, mas o mundo dele, que ele conhece, é Conceição do Araguaia. E ele vai fazer uma matéria, o dono da televisão dele tem pretensão política, e o prefeito fazia uma gestão desastrosa, isso era unanimidade, a outra televisão também achava a mesma coisa, e aí ele vai mostrar que o descarto da prefeitura era tamanho que não tinha luz no cemitério. Aí ele vai, meia-noite, para o cemitério, ele e uma repórterzinha iniciante. E a entrevista é muito engraçada, porque ele começa a dizer, dá toda a expressão do medo da noite, meia-noite, no cemitério, e iam denunciar que não tinha luz no cemitério. Aí a menina diz assim, prefeito, olha os mortos como estão, tão escuro. As condições desse morto, traga luz para o cemitério, como se portasse para o morto lá no escuro ou com luz. Né? Aí depois ele entrevista um trabalhador rural, que aí mostrava a sensibilidade dele. Não só, quer dizer, ao pedir luz para o cemitério, para o morto, é claro que mostrou a falta de formação dele. Né? Ele não teve. Mas quando ele vai entrevistar um trabalhador rural, que essa é linda, mostra um lado dele humano. Ele, lá em Conceição do Araguaia, em todos os locais, né, não tem notícia. As televisões brigam por notícia. Qualquer coisa é notícia. Qualquer coisa é notícia. Aí um cidadão foi na delegacia que tinha perdido os documentos. E ele vai lá na delegacia. Ele conta. Ele era agricultor, morava numa gleba lá perto, e tinha ido na cidade para fazer exame de próstata. Chegou, o equipamento não funcionava, ele resolveu tomar umas biritas, bebeu. E aí perdeu perdeu tudo que tinha, perdeu o dinheiro, perdeu tal e tal. Mas a entrevista dele, o cara começa, ele vai contando, mas o senhor vai contando a vida dele, que ele passa a vida inteira lá naquele lugar, e no final o repórter pergunta, o senhor não quer aproveitar que está aqui e fazer um anúncio, quem sabe o senhor arruma uma namorada, não pode ficar lá sozinho, no meio de uma fazenda. E ele faz um anúncio e ele termina dizendo assim, olha, se tiver uma moça interessada, desde que seja trabalhadora, a gente pode aí fazer, dar jogo. Aí ele começa dizendo que eu tenho um cavalinho, tenho isso, tenho aquilo, e tem na minha casa um porquinho engordando para o Natal. Então, a singeleza do meio rural, as televisões mostram. Um repórter de Rondônia fez uma matéria que era genial. Ele queria mostrar, denunciar que a prefeitura deixou crescer o matagal na praça. Aí o menino, novo, vai, começa a matéria, ele vai andando, vai na casa de ferragem, compra uma foice, vem com a foice, arregaça a manga e tchuc, tchuc, tchuc,
capina a praça, acha uma cobra, mostra a cobra. Em poucos minutos, ele capinou a praça toda. Era a denúncia, para mostrar o seguinte, por que que não faz? É fácil fazer, por que a prefeitura não faz? Que repórter iria capinar uma rua para mostrar que não tem isso? É no interior, é o interior. Então, o lindo dessas televisões é que elas mostram o Brasil rural também, sabe? Então, tem muita... É isso. Então, ainda dentro dessa pauta de, enfim, do livro, histórias dentro dela, eu queria saber um pouco mais sobre o processo de produção mesmo, de, tipo, chegar lá e, enfim, como é que você decidiu quais cidades? E depois de chegar nessas cidades, como você, enfim, acha? Você vai direto lá nas emissoras e fala, oi, tudo bom? Como é que é? E saber um pouquinho também sobre a distribuição do livro. Eu dei uma pesquisada antes e eu vi que está até esgotado em algumas livrarias online e tal, se está sendo interessante e tudo mais. Ah, eu não sabia disso. Ah, meu nome é Júlia, eu estou no quinto semestre. Ah. Eu ia falar terceiro ano. Bom, o jornalista, ele é um cara de pau. Gente, primeira coisa que vocês têm que botar na cabeça de vocês. Não, eu tenho uma grande amiga que desistiu do jornalismo logo no início, porque ela sentia uma invasora. Ela dizia, como é que eu vou entrar na casa dos outros? Como é que eu vou fazer isso aqui, abordar uma pessoa? Ela achava isso uma invasão de privacidade enorme. E eu, bom, o repórter, ele não pode ter isso. Nós temos que ser cara de pau. Você tem que acreditar e abordar o cara. O cara não quer, você insiste. Não tem jeito. Você tem que ser cara de pau. Como é que foi o meu método ali de escolha das cidades? A cidade, eu fui escolhendo as rotas. Eu tinha feito o levantamento prévio, onde tinha televisão, com certeza. E onde eu poderia encontrar mais... As rotas tivessem mais cidades. Porque aí eu teria mais televisões, né, para poder conversar. Porque o ideal é que eu chegasse à cidade e encontrasse 5, 4, 3, né? Porque as viagens são muito longas, os roteiros são muito longos. Então, eu chego, em geral, eu não viajava à noite, porque acho muito perigoso viajar hoje em dia pelo interior do Brasil à noite. Chego cedo e vou logo à luta. Vou logo à luta. Bato na porta e, por exemplo, eu entrevistei um do capítulo, eu falo dos coronéis. Aí eu sabia que eu queria conversar com os coronéis. Eu conheci dois coronéis na região de São Mateus, acho que São Mateus. Não, um em São Mateus, outro em Codó. Aí eu sei, o político sai cedo de casa. 7 horas da manhã eu bato na porta. Já vou logo vender meu peixe. Você tem que acreditar no que você está fazendo. Quando você acredita no que você está fazendo, você convence o outro. Porque o jornalista, a gente tem que convencer um cara, às vezes, de que o melhor que ele tem que fazer é nos passar uma informação que nada vai ajudá-lo. Você tem que ser um bom vendedor da sua ideia. Evidente que você tem que ter respeito pelo outro. Você não pode botar ninguém numa roubada. Mas você não pode ser tímido. Para isso você não pode. Você tem que chegar, se apresentar e mostrar para o cara que aquilo que você está fazendo é muito legal, cara. É muito legal. Quando o cara vê que você está tão empolgada. Olha, uma vez eu fiz uma matéria na Folha, eu fiz com o Josias de Souza, foi uma matéria que teve uma repercussão imensa. Foi em 1997, eu acho. O governo Fernando Henrique estava começando ainda, e ele ia acabar com a história da distribuição das concessões de rádio e TV, ia começar o sistema de venda em licitação pública. Aí eu soube que tinha um esquema vendendo já as concessões, que você comprasse, você ganhava logo, estava certo que você ia vencer a licitação. E eu recebi essa informação por acaso. Eu sempre cheguei cedo no trabalho. Eu sempre acho que a boa matéria é dar trabalho. Toda boa matéria dá trabalho. Não existe boa matéria que não dá trabalho. Não existe. Pode acontecer e acontecer por um acaso, acontecer por um... Não é uma regra. A boa matéria é trabalhosa pra caramba. Aí, para conseguir ter tempo de uma matéria, você tem que chegar cedo. Se você chegar tarde, você não pega. Se tiver um evento, um comício, uma coisa, a sua chance de trazer algo exclusivo é você chegar antes. Ou você ficar depois, você tem que fazer alguma coisa, que é um esforço seu. É um esforço seu. Se você não esforçar, você não consegue. Uma vez eu vou abrir um parêntese daquele parêntese, que é o seguinte, veio ao Brasil aquele deputado suíço, que era da comissão da ONU, que ele é autor do livro A Suíça Lava Mais Branco, era um deputado que veio para visitar as prisões brasileiras. E ficou 2 meses visitando prisão brasileira, e a última que ele ia visitar era no Rio de Janeiro, que é a última passagem dele antes de voltar para a Suíça. E ele ia lá para a Baixada Fluminense. E era um sábado. Bom, sábado você sabe que a matéria no jornal ou entra no início da tarde, ou está pronta cedo, ou não vai sair. Não vai sair.
Então, todo mundo marcou, então dá entrevista para a imprensa logo, às 11 horas da manhã, para poder sair no domingo. Então, lá fomos nós, para Nova Iguaçu. Quem conhece Nova Iguaçu no verão sabe do que eu estou falando. Coisa tórrida, aquela coisa... E aí o camarada deu uma entrevista rapidinho, não falou nada de interessante. Eu passei pelo telefone, foi todo mundo embora para casa, porque o plantão já se livrava do plantão. Eu vou seguir esse camarada. Eu fiquei a tarde toda, e o motorista reclamando, me xingando, o fotógrafo queria minha caveira, e falou, vou seguir esse camarada. Se acontecer alguma coisa, vai ser só com a gente, com ele. E aconteceu. Ele, lá pelo início da noite, ele ia falar, eu vi que ele ia falar, numa igreja, num auditório, anexo a uma igreja, só para lideranças comunitárias de toda a Baixada Fluminense. E aí o cara desceu um malho no governo Fernando Henrique, e o governo Fernando Henrique ficou muito puto, porque disse que tinha liberado tudo para o cara, tinha tratado o cara. Então, ou seja, o cara que saiu do Brasil, voltando para a Suíça, desancou. Foi uma palestra dele, ele falava português bem. Fala, né? Deve estar vivo ainda. A matéria não saiu no domingo, porque a matéria do domingo, a edição tinha fechado cedo, mas foi a manchete segunda. Aí todos os jornais foram correr atrás para dar manchete na terça. Aí você fala, cara, como é que aconteceu isso? Por que aconteceu isso? Primeiro, porque eu acreditei que era possível. Se eu ficar mais, isso que ele falou aqui vai dar um pezinho de página, duas linhas, que não tem nada de novo. Se eu seguir esse cara? Eu tinha uma chance de dar certo. E deu. É uma aposta, o jornalista ele não pode baixar a guarda. Esse é o duro da nossa profissão. Esse é o duro da nossa profissão, porque você acaba de fazer uma matéria muito trabalhosa, aí você relaxa e dois dias depois você tem que começar de novo. Tanto que se diz que nós temos que matar um boi por dia, um leão por dia, porque você não dorme nem 24 horas no louro. Tem que começar de novo. Mas cada uma tem o seu fascínio. Eu viro. Acho que era importante também ouvir você falar, pelo menos um pouco, dos impactos da internet, né, do uso da internet ou da falta de internet nesses lugares que você visitou. Acho que também, assim, até pelo interesse que tem despertado as imagens, se você vai colocar essas reportagens em algum banco de vídeo, a gente até oferece aqui os canais da faculdade, se não houver outros, né, da editora, para armazenar, acho que esse material, seja o que você colocou aqui, os outros que estão no livro. E eu acho que é interessante também você falar um pouco, até porque tem estudante de publicidade, dessa sustentabilidade dos veículos por anúncio ou não. A TV dá prejuízo, mas, por outro lado, acaba sendo um cartão de visita, né? Então, publicidade, internet, e acho que onde é que a gente pode ter acesso a esses materiais que você tem registrado, coletado? Tá. Eu encontrei lá... Tem duas coisas. Primeiro, eu encontrei... Você vai encontrar diversos tamanhos de emissoras. Nos estados mais ricos, se você vai pegar no interior do Mato Grosso, você vai encontrar televisões bem mais consolidadas. Você chega, tem uma televisão na casa muito legal. Um exemplo aí, tem até a TV Rosário, com um casebrezinho, mas é uma exceção, porque a cidade de Rosário é mais pobre. Mas quando você chega em uma cidade rica, você pode encontrar as televisões numa escala maior, com maior remuneração, mas todas, em geral, são empresas familiares. Mesmo que seja que a concessão esteja em nome de um grande grupo, às vezes, naquele local, o cara renda. Então, por exemplo, o grupo que explora a Band no Mato Grosso, ela em quase todas as localidades, ela renda. Então, naquela localidade, é um empreendimento local, ainda que a licença esteja em nome de um grupo lá fora. Então, você vai encontrar empresas médicas, com a construção de direito. Algumas fotos que eu mostrei aqui, era o filtro de lá. Você chega na localidade, está lá um filtro com uma capa, filtro de água, com a capa bordada à mão, com o nome, bem assim, familiar, aquela coisa familiar. E eu encontrei televisões que faturavam 10, 15 mil por mês no interior do Pará. Então, são micronegócios. E como me disse muito bem uma mulher que comanda uma das empresas em Nova Mutum, no Mato Grosso, ela falou, olha, o cara tem que ter essa noção, que esse é um negócio familiar, é o marido, a mulher, os filhos que ajudam, para ter menos despesa, porque a renda é pequena, não é grande. E a internet, eu observei uma outra coisa, o que tem de blogueiro pela Amazônia, o blogueiro ele é o braço político mais escancarado. Então, quando ele está, ele tem muito blog, muito blog. Como é que esses blogs se mantêm? Aí eu acredito que o blog se mantém, que um político mantém o blogueiro, mantém o blog. E aí, em algumas localidades, há uma interação do blogueiro, do blog com a televisão.
A televisão dá notícia que o blog leva o blogueiro para o blogueiro ter uns minutos no noticiário. Ou o blogueiro paga um extra, um por fora, para o repórter cobrir uma matéria para ele. Mas não algumas empresas você vai ter mais estruturado esse negócio da própria emissora ter uma página na internet direito. Por exemplo, esse de Caxias, que eu falei da família Coutinho, que é uma empresa bem estruturada, que o cara tem dinheiro. Aí você vai encontrar um jornalista formado no comando, eles têm um site bem arrumado, mas na maioria, não, na maioria são coisas bem mais mambembes. O acesso à internet da população, foi algum tema? Olha, em muito lugar não tem banda larga, né, amor? Às vezes a banda larga é muito fraca. Mas eu não foi uma coisa assim que me atraiu. O que me atraiu foi, o que me chamou a atenção foi o blogueiro. Tá. O blogueiro, sim. E a gente pode ter acesso às reportagens, pode colocar depois a mudança. Você está pensando em colocar mudança? Desses vídeos que você fala? Todos que você fez uma coleta grande. Eu fiz. Eu tenho acho que mais de 50 vídeos que eu selecionei, né? Eu posso. Depois eu ligo para você, vejo como que você pode passar isso. Eu tenho 50 vídeos. Porque eu vi centenas, mas eu selecionei uns que eu achei que eles tinham que... É como se fala edição, né? você tem que ter uma coerência ali, né? Tem umas muito lindas, tem uma matéria que ela mostra assim, para mostrar a dimensão da Amazônia. Era uma matéria de uma família que sai de Tangará da Serra, no Mato Grosso, para ir para Rondônia, e ele se perde na Amazônia. Muito frequente ter como uma matéria sobre famílias que se perdem. Que as dimensões são muito grandes. E no Mato Grosso, uma coisa que me fascinou demais, porque ali a devastação é muito recente, é tudo muito recente, né? A coisa está sendo feita no Mato Grosso. E muitas televisões são de migrantes, quase todas são de migrantes do Sul, do Paraná, do Rio Grande do Sul. Que, se há um povo aventureiro, esse pessoal sulista. Se você for nos garimpos, você vai encontrar a quantidade de gaúcho no garimpo, é impressionante. E nessas televisões, também porque o cara foi em busca de terra, mas, em geral, se ele tem uma paixão, porque a televisão, o negócio de televisão, em geral, está associado a uma paixão pela comunicação, sabia? Pode ser por mais arcaico, por mais primitiva, mas tem um componente de paixão. O político ele tem um interesse eleitoral, mas é um eleitoral muito, muito específico, na época da eleição, e os 4 anos depois. Tanto que a maioria arrenda. E tem as igrejas, né? As igrejas estão para todo lado. E também é uma... Aliás, as igrejas, que eu acho que eram um objeto, embora todo mundo saiba, mas de fazer um levantamento no Brasil com profundidade de igreja, isso a gente talvez merecesse, mas teria que ser uma coisa também de um fôlego enorme. Sabe? Eu não sei, professor, o que você acha. O que eu acho assim, às vezes, pensando, as faculdades podiam fazer isso, mas... Às vezes, o acadêmico ele está acostumado a trabalhar com uma perspectiva ou com um método, que ele tem uma tese e vai buscar a comprovação da tese. E, nesse caso, não funciona assim. Não funciona, porque senão você não vai encontrar o inusitado. Não sei se você concorda. Então, tem que ser o mesmo negócio do olhar espantado, surpreso, né, para poder... E a capacidade de aceitar. Aceitar alguma coisa que você discorda. Né? Essa complexidade da reportagem também pode inspirar o estilo de repórter acadêmico, né, de fazer jornalismo acadêmico em relação a esses temas. Enquanto o microfone sai da mão do Lucas e vai até o professor Sérgio Ribeiro, que indicou o professor Sérgio de Sá para fazer uma questão, queria fazer um agradecimento aqui, né, aos professores que trouxeram a turma, são produtores também desse evento, professor Zanei, professora Liliane, professor Davi, que estava com a gente, professor... Sérgio Ribeiro, que está ali ainda, o professor Paulo José, que passou aqui, o Chiquinho, que está com livros ali atrás, quem, né, o livro está com houve situações de dificuldade de acesso, mas a gente tem aí alguns exemplares, né, Chico? E queria também fazer um agradecimento público aqui, Editora Objetiva, a Companhia das Letras, pela parceria que viabilizou essa atividade. Professor Sérgio, por favor. Eu não sei se... Eu vi, não sei se você falou isso no início, eu perdi o iniciozinho. Mas fico curioso de saber em que posição estão o jornal impresso e as rádios nesse interiorzão aí, quer dizer, existe ainda o impresso, ele tem algum poder, as rádios competem com as TVs, ou a TV é de fato o fenômeno a se observar? Olha, eu encontrei pouco jornal nessas localidades pequenas
interior profundo, pouco jornal impresso. É, encontrei... Rádio tem bastante, mas tem mais televisão. A televisão, ela predomina, sem dúvida. Encontrei uma televisão tão engraçada numa cidade, que eu chego lá, o estúdio, o horário do noticiário, igualzinho uma sala, um estúdio de rádio. Tá o locutor com o seu gravador, do cara do lado a moça que fala, lê os anúncios. Só que na televisão não tinha sentido alguém ler o anúncio. Aí eu falei, mas eu, desculpa, entrei no lugar errado, entrei numa rádio? Aí o cara falou assim, não, o nosso conceito é esse mesmo, nosso conceito é ser uma rádio com imagem. É uma coisa inacreditável, uma rádio com imagem. Você vai em conta de ter uma fauna inesgotável. Mas eu encontrei pouco jornal impresso. Pouco jornal impresso. E encontrei, às vezes, briga de rádio com televisão também. O cara da rádio está... Às vezes o rádio não tem tanto assim no Brasil, né? Se você for olhar a quantidade de... Deve ter muita rádio comunitária, mas eles alegam que o procedimento para conseguir a rádio é demorado, e o da televisão tem esse fato. Você cria o fato consumado e pronto. Você enquadrou ali, arrumou um engenheiro para fazer um projeto, o engenheiro dá a entrada no projeto no governo e você bota a televisão no ar no dia seguinte. Então ficou muito rápido, muito fácil, né? Alguém mais? Se não, pessoal, mais uma vez queria agradecer, né, Elvira, pela presença aqui na nossa faculdade. Que a gente organize outros eventos, Elvira, com você aqui. Acho que foi um prazer ouvir você falar não só do livro, mas da sua experiência. Falo demais, né? Não, pelo contrário. Acho que certamente há lacunas aí que a gente vai tentar suprir com outros eventos aqui, com a sua presença. E com isso a gente encerra essa atividade aqui pela manhã. E hoje, para quem quiser ainda acompanhar mais um pouquinho, né, da Elvira, tem às 19 horas no Carpedim. Né? Cara, você perguntar assim, não é possível o azar nosso de fazer esse lançamento no dia de hoje, né? Não, ou a sorte, talvez o julgamento no STF acabe antes, né? Mas, e as pessoas se empolguem para lá. Só que você tinha que reservar com muita antecedência, mas vai ser hoje lá. Então, quem quiser ir lá... Sorteio o livro para quem for lá? Ah, sortear um livro para quem está aqui? Uai, Chico, mas qual será o critério? Que agora até coletar o nome das pessoas, uma pergunta... Tá, quem então perguntou? Tá, ok, tudo bem, vamos empolgar nessa aí, aí a gente negocia depois com o Chico o livro, tá certo, vai lá. Uma ação inclusiva aqui. A Elvira vai fazer uma pergunta, aí quem responder primeiro a pergunta que ela vai fazer sobre a apresentação, tá certo? De algum dado que foi dado aqui, alguma informação. Eu vou soprar no ouvido dela, de repente, uma pergunta que me veio aqui, se não tiver outra. Eu viro aí, eu estou com o livro aqui em mão. Do que você tenha falado, aí quem souber responder, aí vai receber o livro, tudo bem? Assim, já que você propôs a brincadeira, eu vou sugerir aqui no ouvido da Elvira. Vamos ver se ela topa. Bom, é uma pergunta de memória, muito fácil. Qual o nome da organização de esquerda que eu participei? Vem cá, então, por favor, receber o livro. Aí, ó. Obrigado. Qual que é seu nome, perdão? Camila. O livro, a Camila, então, encerra a atividade. Muito obrigado. Bom, eu preciso arrumar uma caneta. Eu ainda vou ter que comprar minha caneta. Prestou atenção mesmo. Prestou atenção. Tá bom. Ah, você entra em... Entra coronelismo eletrônico, vai pegar o UFRJ, você chega lá. Obrigado, viu? Camila, como é, Luiz? Thank you.